vai catar. Vamos. Vai, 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 vai. Boa, vai. Boa, Yuri. Opa. Boa. Boa, Yuri. Boa, Yuri. Boa, Yuri. Caralho, moleque. Eu tô indo lá no Cláudio ajudar ele na mudança. E essa caixa aí, que fez essa molhadeira no chão, por que que tá escorrendo água? Ah, não, eu dei uma lavada, eu tô com pressa. Ah, deixa eu ver. Não, volta aqui. Não, eu tô com pressa. Volta aqui. O pessoal tá me chamando. Põe aqui no chão pra mim. Deixa eu ver. Só falta. Põe no chão. Meu Deus, você tá travando, pelo amor de Deus. No chão. Sabia. Sabia, eu não sou tonta. Você acha que eu sou palhaça? Você acha que eu sou palhaça? Cerveja em mudança? É, mas eles pediram. Take, talk, crib. Alaikum assalam. Salam alaikum. Sometimes my lips, sometimes it's stuck on my teeth. You think it looks weird, but I can't help it. Oh no. Foi nada. Foi nada. Se jogou, se jogou. Esperou o contato. O contato veio. Viu que o juiz está marcando tudo e pulou. Esperto foi o juiz, não marcou nada. Eu daria amarelo por cima. A família unida é a coisa mais linda do mundo, né, gente? Mas a reunida é uma bosta. A gente só dá certo até rezar meia-noite. Né? Na hora que fala, vamos pra comer mesmo. Pô, já tá bêbado. Já uma brigaiada, irmão já xingando do trem que passou 2 meses atrás. Já vem a mãe beliscando porque não sei lá. Mas é junto. De 24 pra 25, estamos ali firme. Eu sou tu amigo fiel. Eu sou tu amigo. Quando a gente pensa que viu de tudo, que aparelho lindo, amiga! Meu amor, se não for pra causar, eu nem chego. É uma prótese. É o quê? Meu Deus!